patrulha. Capturem o objetivo. Planejem para vencer. Recon inimigo avistado. Zona de patrulha liberada. Cão de guarda vindo na sua direção. A zona de patrulha é nossa. Eles têm a zona de patrulha. Zona de patrulha. Eles têm a zona de patrulha. Vendam a zona de patrulha. Zona de patrulha liberada. Baixa a luz. Zona de patrulha liberada. Máquina de guerra inimiga chegando. Eles têm a zona de patrulha. O inimigo tem uma máquina de guerra. Zona de patrulha liberada.
tracking de um mosteiro aliado chegando. O inimigo tem uma máquina de guerra. Dentro da cabana, peguem as outras.